vou ensinar duas dicas para você plantar coentro em vaso e ter esse lindo resultado aqui. Você já plantou, já fez de tudo e não germinou? Pois eu vou ensinar duas dicas aqui para o seu coentro em vaso. Vai nascer assim, ó, ficar coisa linda, bem verdinho e cheiroso. E vai dar um brilho aí na sua casa aí. Então acompanhe comigo essa dica, compartilhe e já me segue, que aqui tem dica nova todo dia. Vou plantar agora e vou ensinar aqui duas formas para você plantar e ter esse lindo resultado aqui. Primeira parte, você vai pegar uma garrafinha PET, você vai cortar, fazer aqui os furos aqui embaixo, colocar aqui uma areia adubada, um substrato que você tiver aí. Feito isso, vamos pegar o coentro. Tá aqui o coentro e a primeira forma vai ser essa daqui, ó. Você pega aqui a semente e é só pôr aqui algumas aqui, ó. Não precisa colocar muito, senão quando nascer vai ficar muito junto. Agora vamos cobrir. Para cobrir é bem fácil, só você vir fazendo assim, ó, você vai ter de cobrir ela aqui um centímetro só. Não precisa botar muito pesado o adubo em cima. E agora eu vou regar, que essa água aqui já está adubada já para potencializar. Pronto, plantado e regado. Se você já plantou dessa forma e não deu certo, você vai pegar aqui a quantidade de semente que você quer, vai colocar de molho. No outro dia você vai coar essa água e plantar esse semente que estava de molho, porque elas vão estar inchadinhas, já vão germinar mais fácil. Então gostou das dicas aí, compartilha e me segue para mais dicas aqui do perfil.